Gente, olha, não sabe cantar? Dança! Não sabe dançar? Insiste em cantar, mas não deixa a vida te levar pro chão. Isso é que importa. O que importa é você ficar em pé. Isso é que vale a pena, é assim que a vida tem que ser. Olha só, são 11 horas e 12 minutinhos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, quero saber se o vídeo já tá aí. O vídeo já tá aí, Eduardo Asfora. Olha, Josemar, vou chamar a Eduarda, hein? Hoje o nosso vídeo que abre aqui o nosso programa da comunidade é da Eduarda, que vem lá do Zumbi 1. A Eduarda tem 6 aninhos. Eu tô olhando aqui na minha lateral para poder dar uma olhada aqui na informação. A Eduarda Falcão tem 6 aninhos, vem lá do Zumbi 1. E claro que ela não pode deixar passar despercebido o programa da comunidade e ela mandou um recadinho. Vamos ver o recadinho, vamos ouvir e ver o recadinho da Eduarda? Fala, Eduarda, que eu te escuto. Dizer que eu gosto muito da Marcela Irmã, que eu amo muito ela. É, eu tô assistindo o programa dela e quer dizer que eu gosto muito dela. Eu quero dar um beijão pra ela, grandão, e eu queria muito conhecer ela um dia. Eu assisto todos os programas dela. Meu amor, você quer me conhecer? Coisa mais fácil do mundo. Vem aqui amanhã, acabou. Eduarda Falcão, vem amanhã aqui no programa da comunidade. Vem aqui no nosso SBT, que fica aqui atrás ali do cemitério, na Marcela Armon. Pode ligar, Josemar, e manda Eduarda vir. Porque essa fofura não pode ficar assim, meu Deus. Você conheceu o estúdio. O problema dela me conhecer, ela ficar decepcionada, né? E aí ela não vai mais querer, né? Me assistir. Que a gente dá um jeito. Aê. Que importa que ela venha. Um grande beijo pra você, Eduarda. Rui, você tá com fome hoje, Rui? Tá tremendo um pouco essa câmera, viu? O ser humano tá meio mal-humorado hoje, não? Dá um oi aí, dá um sorriso que eu duvido. Eu duvido. Ixi, minha Nossa Senhora. Vamos lá, minha gente. O que importa? A gente não pode deixar passar. Agora tu riu com vontade, né, careca? Vamos lá, minha gente, olha só, tem mais um vídeo. A Márcia Mesquita, lá do bairro Santa Inês, também mandou. Não tem nome, né? A Márcia não é a do vídeo, minha gente. A Márcia é do Agora Premiado. Tem mais um vídeo que eu vou dar um recado aqui. Aí o Asfora fica rindo aqui no pé do meu ouvido, né, Asfora? Solta pra mim. Olha, gente, isso eu sei que é, se é. É porque eu não sei fazer, tá? Senão vocês iam ver só uma coisa, tá? Isso aqui, quem vai levar o chute? Vem aqui pra apanhar de mim, vem! Vem aqui pra apanhar de mim, que eu duvido! Olha, gente, eu vou te contar, nada a ver, gente. A pessoa compra uma calça. Comprei a calça na promoção, mas comprei, isso é que importa, porque o que importa é você ter estilo. Não foram 10 reais, também porque você tá pegando 10 reais, não é nem o tecido. Imagina fazendo, mas não vai nem fazendo, imagina fazer. Agora a pessoa se esforça pra ficar na moda e é sacaneada, né, no programa. Tudo bem, não tem problema não, minha gente. O que importa é a gente entrar no clima, porque eu não vou começar essa segunda-feira mal-humorada. Vamos lá, minha gente, vamos pros destaques agora. Agora premiado. Tira, maninho, tira isso daí. Tira daí, não tem nada a ver isso, tem nada a ver. Eu não chego nem aos pés de quem joga capoeira, nem aos pés. Imagina fazer isso tudo. Mas um dia isso vai ver só uma coisa. Não sei mesmo não, mas o que importa, eu sei dançar salsa. Pô. Vocês se lembram do bolo de limão? Comentadíssimo aqui no nosso Agora Premiado. Destaqueira. Só que esse bolo é meu, esse bolo eu não vou sortear hoje. Você que tá querendo bolo hoje não vai levar um bolo da Márcia. Mentira, gente, eu vou dar sim um bolo, tá? Nosso Agora Premiado hoje traz um bolo de limão especial, porque o bolo da vovó Tereza, o bolo de limão da vovó Tereza não é qualquer bolo. Ele é tão gostoso que dentro ele é até do Incrível Hulk, ele é até verde. Porque o bolo de limão da vovó Tereza é uma delícia. Então você que tem do outro lado vai ligar 3307-3951, 3307-3952 para poder participar do nosso Agora Premiado de hoje. E a ganhadora do Agora Premiado da sexta-feira, agora sim, é a Márcia Mesquita, lá do Santo Inês. Agora sim, é a Márcia Mesquita, lá do Santo Inês, que é a minha xará, que ligou, disse que era xará e tudo, né? É ela. Aê, Márcia! Linda você, viu, Márcia? Que a Márcia atendeu o telefone e disse assim, sabia que toda a Márcia é linda.
A Márcia diz, toda Márcia é linda. Aí eu falei, você também é. Aí o Ivan depois me chamou a atenção. Garota, volta pra mim que eu vou fazer a cara do Ivan. Cara do Ivan. Garota, aqui. Aqui no Rui, vai Rui, vai Rui. Não? Rui, vai Rui. Aqui, o Rui tá de... Rui tá... Calma, Rui. Vai, Rui. Segunda. O Ivan olhou pra mim e falou assim, garota, tu acha que ela tava te chamando de linda? Linda é ela, não é tu não, garota. Aí eu falei assim, mentira, porque a mamãe me acha linda. Mamãe, papai, pergunta deles pra ver se eles não me acham. E Robinho Teixeira também, que é o husband e o marido que tá lá em casa. Ele também acha linda. Então a Márcia tá aí, foi a ganhadora da sexta-feira do nosso Agora Premiado. E você que tá assistindo o programa hoje também pode ser um ganhador. É só ligar 3307-3951 e 3307-3952. Tá cheiroso esse bolo, viu? Não pode não, né? Porque senão o bucho cresce. Ai, que delícia! Mentira, aqui com o bucho nem cresce com o bolo da vovó Tereza. Não cresce bucho, não cresce quadril, não cresce nada, não cresce uma gordura localizada com o bolo da vovó Tereza. Pode botar fé. Mas também come uma fatia só, não vai querer comer o bolo inteiro, né? Hã? Vai. O quê? Repita. Não cresce um bucho, não cresce um quarto com o bolo da vovó Tereza. Mas tem que malhar, minha gente, também, né? Também vocês querem contar só com a sorte, tem que malhar. 11 horas e 18 minutos, você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Muda aqui a sintonia, né? A gente que está aqui conversando com você, a gente sempre começa o programa assim animado, mas infelizmente a gente também tem notícias preocupantes e a gente vai trazer os destaques do nosso programa da comunidade de hoje. Você que está aí ligado, presta atenção, porque tem muita informação, principalmente informação eleitoral. Olha só, acabaram as Olimpíadas, apesar da gente ainda estar nesse clima aí de muito esporte, espero que ele nunca se acabe, porque o clima de esporte sempre faz bem à saúde, faz bem principalmente ao comportamento. Mas começam agora aí, os olhos começam a se voltar para as eleições. O Tribunal Regional Eleitoral começa a fiscalização para combater a propaganda irregular. Principalmente porque nesse ano tem regra nova no pedaço. E tem gente que tem que ficar atento, principalmente os candidatos, obviamente, que fazem a propaganda eleitoral para não ser multado. Porque senão vai ter multa caindo aí na conta de candidato que está fazendo já sua propaganda eleitoral. Então tem que ficar muito esperto, tem que ficar antenado com o manual de propaganda eleitoral que você acabou de ver aí. Pode puxar na internet, está disponibilizado lá no Tribunal Regional Eleitoral e os eleitores estão também fiscalizando. Porque se o candidato começa já errando e descumprindo a lei, como é que ele vai ser como representante do povo? Então isso tudo tem que ficar aí, o pessoal tem que ficar de olho aberto, tá? De orelha em pé, igual o pastor alemão. E tem mais também, você que está aí acompanhando o programa da comunidade, a gente também vai trazer informações sobre as urnas que começam a ser distribuídas nos municípios amazonenses. Ao todo, mais de 6 mil urnas para todo o estado serão aí distribuídas, já com a biometria, o pessoal que fez a biometria, né? Fica atento aí, porque já vai ter biometria esse ano, muita gente já vai votar, todo mundo, né? Todo o estado já vai começar a votar com a leitura digital. Então tem que ficar esperto aí, porque as urnas estão começando a ir para o nosso interior. Olha só, gente, a gente vai trazer informações também de Parintins. Homem é eletrocutado em uma embarcação e o estado dele é grave. Tadeu de Souza traz os destaques da ilha Tupinambarana. Olha aí a situação dele. Infelizmente, a gente espera que ele se recupere. Está vivo, mas está em estado grave. Tadeu de Souza vai trazer as últimas notícias para a gente. E hoje também tem... esporte, porque as Olimpíadas acabam, mas o pódio continua. Hoje tem Emir Fadu no quadro Pódio, trazendo as últimas notícias do Campeonato Amazonense. O William D'Angelo já está esperando também ali para poder entrar e trazer os nossos destaques do esporte. O Emir Fadu, o Magricelo, também já está aqui. Meu Deus, tá só a orelha, hein, Emir? Tu tá ficando só a orelha, Emir? E essa calça, qual é o número dessa calça hoje? Depois você me conta. O programa da comunidade são 11 horas e 21 minutos. O programa da comunidade desta segunda-feira já começou. E olha só, gente, vamos lá, vamos embora começar falando de eleições. Adoro essa época política, é uma época de análise, de avaliação. Nós somos um país democrático de direito, a gente precisa ficar de olho aberto e principalmente prestar atenção nos nossos candidatos. Porque esse ano tem eleições municipais e o TRE já começou a fazer as fiscalizações em todas as zonas da cidade para poder acompanhar qual é o candidato que está fazendo propaganda irregular.
né? Isso é muito importante, o TRE não vai deixar barato, não vai deixar passar. Bora acompanhar as fiscalizações e as blitz do TRE no fim de semana? Agora, na tela. A primeira parada foi na Bola do Eldorado, zona centro-sul da capital, e depois Cidade Nova, na zona norte. Trabalhadores e a população recebiam uma cartilha com informações do que vai ser permitido durante a campanha. Mas será que todo mundo sabe quais foram as mudanças? Não sei. Não sei. É que com a mini-reforma eleitoral implementada no ano passado pelo Supremo Tribunal Federal, o tempo da campanha eleitoral foi reduzido de 90 para 45 dias. As propagandas na TV e no rádio também diminuíram, de 45 para 35 dias. Mas essas não foram as únicas mudanças. As principais mudanças que ocorreram com a mini-reforma foi a proibição de colocação de outdoors na cidade, de banners, de bonecos infláveis, de placas, de pichações nas paredes. A propaganda física, ela reduziu bastante com a mini-reforma eleitoral. Ela praticamente fica com a colocação de adesivos ou papel até meio metro quadrado em propriedades particulares e também com a distribuição de panfletos, de volantes, de santinhos, em mesas que podem ser colocadas nas vias públicas e também através de bandeiras, né, desde que sejam móveis e sejam usadas de 6 às 22 horas. Além das fiscalizações e da ouvidoria do TRE, um aplicativo também deve ajudar o órgão a identificar irregularidades na campanha. O aplicativo Pardal, que foi adotado pelo Tribunal Superior Eleitoral para todo o país, e já começa a entrar em funcionamento. Nós acreditamos que entre segunda e terça-feira já esteja funcionando aqui no Amazonas também. E é um aplicativo que você baixa no celular, então todo cidadão, todo eleitor poderá fazer denúncias através desse aplicativo. A multa para quem descumprir as novas regras eleitorais varia de 2 a 8 mil reais. Olha aí, e principalmente nesse momento é importante que o eleitor seja também um fiscalizador. É o eleitor que escolhe, é o eleitor que coloca todos os candidatos lá representando no poder legislativo, no poder executivo, e é a partir de agora, na época das eleições, na época da propaganda eleitoral, que a gente tem que avaliar quem é que merece o nosso voto. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, 11 horas e 24 minutinhos, a gente vai falar de representação e principalmente de soluções para o nosso comércio, para o nosso estado, formas de escoamento de mercadoria, tudo isso por causa da famigerada BR-319. Senadora Vanessa Graziottin está aqui conosco hoje. Vamos conversar com ela sobre um seminário que está sendo realizado, que vai ser realizado para poder trazer uma solução, afinal, para a rodovia BR-319. Ela está aqui comigo agora. Tudo bom, senadora? Bom dia. Tudo bem. Como obrigada, é que vai? Márcia. Obrigada. Um prazer estar aqui com vocês. Prazer nosso. Como é que está essa discussão do seminário? Porque está virando uma novela isso, né? A gente tem aí acompanhado tudo isso que está acontecendo com relação à BR-319, que não consegue sair do papel, o que traz um prejuízo enorme para a gente. Pois é, mas olha, eu acredito que, apesar de todas as dificuldades, Márcia, nós já demos alguns passos importantes. O último passo que nós demos foi a legalidade, trazer para a legalidade todo o processo de manutenção da estrada, que a partir do momento em que nós vencemos, inclusive, uma batalha judicial, porque o problema foi judicializado, nós conquistamos o direito de o DENIT manter permanentemente obras para manutenção da BR. Não é? Então, isso já nos dá uma condição de trafegabilidade. Uhum. O que mas não é o ideal ainda, porque a gente sabe que na região em que nós vivemos há um período de chuva, fortes chuvas, e se a estrada não for uma estrada pavimentada, ela tem o seu tráfego bastante prejudicado, não é? Então agora, depois que conquistamos a manutenção da BR, todas as pontes estão recuperadas, está tendo rota de ônibus regulares, caminhões, automóveis, carros que transitam, mas em condições assim ainda muito precárias. Uhum. Então agora a nossa luta está voltada para a repavimentação, ou seja, a reconstrução da BR como um todo, não é? Então nós já de algum tempo estamos organizando esse seminário. A previsão é que ele aconteça ainda em outubro, ou seja, para depois das eleições, não é? Talvez depois do segundo turno
depois do primeiro turno, mas antes do segundo turno ainda, e com a participação do Poder Judiciário, do Ministério Público, além do Poder Executivo e da sociedade como um todo, né? Porque a gente tem que sentar à mesma mesa, a gente tem que ocupar o mesmo espaço e dirimir todos os problemas que a gente possa enfrentar, porque está prevista a conclusão de, espero, do derradeiro estudo de impacto ambiental. Que é, essa é uma questão que eu queria aqui não deixar passar, né? A gente não pode deixar passar essa informação que nós temos, porque toda vez que um estudo era solicitado... Aí pedia um outro. Pedia outro. Aí pedia outro. Aí pedia outro. Aí pedia outro. O governo gastou já um monte de dinheiro para poder viabilizar esses estudos, apresentar esses estudos ao IBAMA, e o IBAMA inventava um outro estudo. E atrapalhava tudo e nunca se chegava a um consenso. Então, agora foi pedido o último estudo. Espero que seja o último, né? E o estudo, ele diz respeito às comunidades indígenas que vivem, então, um estudo antropológico, né, das comunidades indígenas que vivem ao redor. Isso é importante, porque nós temos que cuidar do meio ambiente, e o que mais a gente fala é que nós não queremos ver essa BR-319 como um vetor do desmatamento, como foi aquela BR feita na época do regime militar, transamazônica, não. Uhum. O que nós queremos é que a BR seja um corredor de desenvolvimento sustentável. Esse é o nosso objetivo. Então, os cuidados que têm que ser cuidados ambientais, eles são necessários. Agora, eles não podem ser eternos. E nós já estamos há mais de 2 décadas, não é, discutindo o mesmo assunto. Então, está tudo previsto para o início do ano que vem, a publicação desse derradeiro e último estudo de impacto ambiental. E o que nós queremos é juntar as partes para tirar qualquer dúvida, tirar qualquer problema e estarmos todos unidos na luta pela pavimentação da BR. Eu penso que tudo nessa vida a gente precisa conciliar, né? Eu sou muito favorável à preservação do meio ambiente, inclusive até tudo na minha casa, sempre na hora que a gente vai para o supermercado, eu compro as coisas que são recicláveis, coisas que estão ali na preservação de empresas que prezam pela preservação do meio ambiente. Mas a gente não pode deixar de evoluir, de crescer, de trazer para o Amazonas possibilidades comerciais, de fazer com que o Amazonas tenha essa possibilidade comercial saindo do estado. Você, né, quer o exemplo maior da necessidade, da importância e de como essa BR é imprescindível para nós? Agora a gente está vivendo um momento de estiagem muito forte e ainda não está concluído. Pode a seca, pode piorar ainda mais. O rio, ela vai piorar. O rio Madeira, ele está quase sem condições de trafegar. Então, o que a gente precisa? A gente precisa da outra alternativa. É óbvio que nós não queremos e nem lutamos pela BR-319 para ela importar, para ali ser o corredor de importação dos produtos, por exemplo, da Zona Franca, motocicletas, não. Mesmo porque a viabilidade, ela não é factual. Então, você não vai pegar as motocicletas e importar via BR, não. Continuam nas balsas, continuam no rio. Agora, produtos perecíveis, hortifrutos, granjeiros e produzidos aqui no entorno, no interior do estado do Amazonas, a produção de Rondônia que pode vir, que pode ir. É isso que nós queremos, o ir e vir das pessoas, nós que vivemos aqui no Amazonas. Você veja, nós temos ligação por terra até a América do Norte, mas nós não temos com o nosso próprio país, não é? Então, essa é uma luta em que a sociedade inteira está envolvida. Eu fico muito feliz, Márcia, porque há não muito tempo eles criaram uma associação dos amigos da BR-319. E essa associação, ela tem sido muito importante para manter a luta viva. O dia que a gente fez a viagem, nós fizemos uma viagem, 3 senadores, eu e 2 senadores de Rondônia, a Sir Gurgax e o senador, outro senador também de Rondônia, Valdir Halpe, a gente comeu muita poeira, né? Mas a viagem foi tranquila, apesar de a estrada dar para trafegar. E a gente vinha falando como isso é importante para todos nós, né? Não só daqui do Amazonas, mas também de Rondônia e dos estados todos na sequência, não é? Porque é um direito que a gente tem de ir e vir. De ir e o ambiente, a gente tem que entender que o ambiente não é um problema dos outros. O ambiente, o meio ambiente é um problema nosso, porque nós somos parte do meio ambiente. Não adianta a gente fechar os olhos a isso, porque a gente está destruindo a nossa própria vida. Exatamente. Agora, o que não dá é para, em nome disso, você
barrar obras que são muito importantes, né? Eu penso que você tem que conciliar. Eu acho que sempre é uma questão de você conversar, de se chegar a um consenso. As leis ambientais estão aí, toda essa programação ambiental está aí para você conviver com o ser humano. Claro. Em nenhum momento as leis são aprovadas e exigidas, tirando o ser humano dessa convivência junto com o meio ambiente. E a BR, então, na década de 70, ela era perfeita, ela era totalmente asfaltada e nós não tivemos grandes problemas de desmatamentos no entorno da BR. Então, agora já tem vários parques demarcados. Uhum. Esses parques têm que funcionar na prática, ou seja, ter administração, ter presença. Tem que haver monitoração virtual por satélite, porque hoje a tecnologia permite isso. Uhum. Você nem precisa ter a pessoa ali fisicamente, mas você pode controlar isso do ponto de vista de imagens, mesmo à distância, e aí promover a intervenção urgente e necessária, caso haja necessidade, não é? Então, é uma questão que nós não abandonamos e a gente está preparando esse seminário exatamente para reunir Ministério Público, Poder Judiciário, Executivo, Legislativo e a sociedade. E fazer de lá, sair todo mundo de lá já com a aprovação para poder fazer tomar a decisão que tiver que tomar e os compromissos assumidos. É isso que se tem que deixar aqui. Porque não importa, não adianta a gente fazer o seminário como a senadora está dizendo, fazer seminário sem sair de lá com uma decisão e com os compromissos firmados. Então, no ato do seminário, todo mundo vai assumir um compromisso e, se Deus quiser, vai tudo dar certo para a BR sair, afinal de contas, amém, e ficar amém. Trafegável com qualidade, né? Que é isso que a gente pede. Senadora, é inevitável a senhora vir aqui, a gente conversar, né, sobre a situação do impeachment. A gente estava conversando um pouquinho antes do programa começar, que eu estou com uma gripe, eu falei, senadora, eu saí de uma gripe de 2 semanas, inclusive faltei aqui o programa na quinta-feira, que é inevitável, eu odeio faltar trabalho, né, a gente teve que faltar na quinta aqui, e a gente estava trocando figurinha sobre gripe aqui ainda há pouco, né, mas está tudo certinho. É, mas graças é uma gripe danada, né, você é uma gripe, me falava duas da semanas. Sua experiência, mas vai, vem e passa, né, e a gente não fica, já foi isso o tempo que vitamina C e cama era a solução para gripe. Ah, mas ainda é, sabe, ainda ontem também eu tive que suspender minhas atividades no domingo, passei de molho, por isso eu tô um pouco melhor hoje. Mas no domingo, né? Ainda bem que foi no domingo, ainda bem, né? Porque a semana vai ser muito agitada pra gente lá. Eu daqui corro direto pro aeroporto. Pra ir pra Brasília. É. Como é que vai ser essa situação do impeachment? Dia 25, começa uma semana decisiva. Então, pra gente já começou, né? Eu tô aqui em Manaus, cumprindo uma agenda importante também, mas enquanto isso, nós estamos tendo várias conversas e reuniões em Brasília, lá no Senado Federal. Porque o processo ele será retomado na próxima quinta-feira, quando iniciaremos a oitiva das testemunhas. E a defesa apresentou 6 testemunhas. O mesmo número poderia ter apresentado a acusação, mas decidiu apresentar 2 somente. Eu até estou desconfiada que eles vão tirar uma e deixar só uma, porque para ele o que eles querem é apressar o processo. Agora veja, primeiro ponto, primeiro questionamento que nós temos que fazer é exatamente esse. Num processo, o que a gente vê em qualquer processo é a acusação na busca de provas e a defesa, o réu, querendo fugir das provas, porque ele não quer que sejam produzidas provas contra ele. Nesse processo é o contrário. Nós que defendemos a presidente Dilma é que queremos produzir muitas provas e eles fogem das produções de provas. Por quê? Porque a presidenta Dilma, gente, ela está sendo julgada por crimes que não são nem tipificados em lei. Assinatura de 3 decretos de suplementação orçamentária, a execução do plano Safra, o próprio Ministério Público acabou de dizer, não é operação de crédito, não é empréstimo. É a mesma coisa que você ir numa loja e comprar uma geladeira e você tem um carnê para pagar a sua prestação. Você atrasa a prestação, aí você ser julgado e condenado porque tomou um empréstimo e não pagou? Não, você não pode, porque você não tomou nenhum empréstimo, você comprou um produto. Você não tomou nenhum empréstimo. Foi isso que aconteceu. O Estado brasileiro, desde 2000, atrasava os pagamentos, portanto, ficava inadimplente, não é? Então, para nós é uma situação muito difícil. E eu também não estou numa situação fácil, porque aqui do Amazonas, apesar de todos, a maioria dos grupos políticos estar com a presidenta até ontem, hoje fiquei só eu. Hoje fiquei sozinha nessa defesa. Agora, eu tenho dito, eu não defendo só a presidenta, eu não defendo só a democracia, eu defendo o meu Amazonas, eu defendo a Zona Franca, eu defendo os trabalhadores. Porque eles estão tomando o poder para aplicar
um pacote de maldades contra o povo que mais precisa. Eles querem acabar com o Mais Médicos. Eu vim do interior agora. Os médicos estão saindo e não estão sendo substituídos. Eles querem acabar com o Luz para Todos, tirar os direitos dos trabalhadores, mexer na CLT, mexer na Constituição. E para tudo isso já tem projeto que eles já mandaram. Nós temos lá, estamos analisando uma PEC, número 241, vocês vão ouvir muito falar, que limita os gastos públicos, limita até o valor aplicado e gasto no ano anterior, no máximo acrescido da inflação. Isso vai desvincular recursos da saúde, desvincular recursos da educação. Por isso é que eles já criaram outro grupo de trabalho, por exemplo, para estudar a criação de um plano de saúde privado acessível à população. Para quê? Para acabar com o Sistema Único, Único de Saúde. Então, eu estou lá firme na luta e nós temos muita esperança, viu? Somos um grupo que não é a maioria, mas nós temos muita esperança em virar o jogo. Em virar o jogo por quê? E baseado em quê? Em trazer mais confusão para o Brasil? Não. Baseado na proposta da realização de um plebiscito para que a população seja ouvida se quer ou não antecipar as eleições. Porque quer ver, Márcia, eles dizem a presidenta não pode voltar porque ela perdeu a governabilidade. Isso é um fato. Eles tiraram a governabilidade da presidenta no Senado e na Câmara. Ela perdeu a maioria porque eles tiraram o apoio a ela, que eles emprestavam a ela. Então, eles dizem isso, mas por outro lado nós dizemos ele, Michel Temer, não tem legitimidade para governar e principalmente para fazer o que quer fazer, privatizar, tirar direito de trabalhadores, fazer reformas profundas no Estado brasileiro. Então ele não tem legitimidade para isso. Então qual é a saída para a nossa crise? Nós, e por isso estamos conversando muito com os senadores, né? Trazer a presidenta Dilma de volta, que já se comprometeu conosco em apoiar e encaminhar o plebiscito. Nós vamos ter eleição agora, em outubro. A população poderia responder uma pergunta. Isso não é difícil, dá tempo de fazer. Aproveitar que todo mundo já vai às urnas. Já vai às urnas, né? Perguntar, quer antecipar ou não as eleições presidenciais. Esse é o melhor caminho. Nós precisamos nos socorrer com a população, porque a crise é muito grave. Não dá para eles caírem de paraquedas. Eles que programaram o golpe, tudo foi eles que fizeram. Ah, da onde surgiu esse processo contra a presidenta? Do PSDB, que pagou R$45 mil por esse processo. E qual o objetivo maior? É esse, mudar a política. Agora, mudaram a política de forma muito ruim para a nossa região norte, para a nossa Zona Franca e para a nossa gente. Então, a esperança está muito acesa ainda em nós. Pois é, isso que eu ia perguntar da senhora. Como é que a senhora está vendo aí essa votação na semana que vem? Então, a gente começa quinta-feira, possivelmente trabalharemos sábado e domingo, não é? mesmo ele se ausentando, porque nós sabemos que a tática da maior parte dos senadores é sequer perguntar para o processo correr rapidamente. Mas se não for tão rápido assim, trabalharemos no sábado e no domingo. E segunda-feira ela irá ao Senado Federal, não só para falar, mas também para responder questionamentos das senadoras e dos senadores. E a partir daí, da fala dela, a gente vai ter a acusação, que falará por um bom tempo, 2 horas praticamente, e a defesa, e depois iniciaremos o debate com senadores e senadoras para votar na sequência. Imagino que quarta-feira, mais ou menos, a gente já, não dessa semana, da próxima semana, a gente já pode estar votando aquilo que é algo mais importante e de maior impacto que a nação brasileira vai viver nesses tempos atuais. É a representação do nosso país, né? Senadora, muito obrigada por ter vindo. Muito obrigada, principalmente, por esse trabalho incessante da BR-319. Todas as vezes que a senadora Vanessa Graziottin vem aqui no programa, ela sempre fala da BR-319, que a gente considera, obviamente, imprescindível para a economia no Amazonas, para que principalmente os agricultores, que são as pessoas que mais mantêm contato conosco aqui, principalmente com essa dificuldade de vender, trabalham, ganham pão e têm essa dificuldade de vender toda a produção rural deles. Então, muito obrigada por tudo isso e estamos de portas abertas sempre. Obrigada, eu que agradeço. Muito obrigada. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da Comunidade, são 11 horas e 40 minutos. Hoje também é Dia da Cultura. O Walter Frota está lá no Centro Cultural dos Povos. Eu quero saber o que ele está aprontando. A gente estava conversando aqui antes dele ir para lá e eu falei assim, Walter, o que tu vai fazer lá? O que importa não é
a receita, mas a forma como se faz o bolo. Eu quero só ver se esse teu bolo vai sair gostoso daí, viu, Walter? Márcia Lasmar, bom dia para você de casa que está acompanhando aqui o programa da comunidade nesta segunda-feira. Ó, a gente vai começar essa semana muito bem, né? Porque hoje nós estamos comemorando um momento muito especial para a cultura do Brasil, né? Nós estamos comemorando hoje o Dia Nacional do Folclore. É por isso que eu estou aqui no Centro Cultural dos Povos da Amazônia para trazer a programação que o centro está oferecendo para os visitantes, tanto as pessoas que moram aqui em Manaus, quanto os turistas que estão passeando aqui pela capital amazonense, né? Então, essa programação voltada ao Dia Nacional do Folclore. É, olha só, eu gosto muito dessa parte, viu, Marcinha? Viu, você de casa? Eu gosto muito dos contos e lendas aqui da região amazônica, que são muito ricas, né? Folclore, que significa povo, e o folk significa povo, né? O lore significa conhecimento. Essas duas palavras unidas significa conhecimento do povo, ou conhecimento popular. Essa é o significado da palavra folclore. Daqui a pouco a gente vai voltar com maiores detalhes, com mais informações sobre esse momento muito especial, sobre a comemoração desse dia, que é o Dia Nacional do Folclore. É por isso que nós estamos aqui, mais uma vez, eu vou explicar para você que está em casa, nós estamos aqui no Centro Cultural dos Povos da Amazônia e aqui está com uma programação muito bacana, que é a exposição de livros, exposição de ervas e plantas, tem também a exposição de contos amazônicos. Daqui a pouco, após o intervalo, eu vou vir novamente ao vivo aqui do Centro Cultural dos Povos da Amazônia para comemorar, junto com você de casa, o Dia Nacional do Folclore. Até daqui a pouco, é só um instante.